fazendo essa dinâmica aqui, né? Hã? Normalmente, eu sei, normalmente vocês não estão fazendo essa dinâmica aqui? Faz. Não, a gente faz. É, agora, a gente quer ver outras, né? É. A gente quer ver outras dinâmicas. Você vai ter que ficar encostadinho. Porque a gente não sabe nada, a gente aprende alguma coisa com os outros. Aham. Quem poderia fazer o acolhimento? Bom, eu faço. Bom, boas-vindas. Estamos hoje em mais um encontro da terapia comunitária. Com muito prazer aqui no Quatro Varas. E esse espaço é um espaço de compartilhar, né? Quero dar boas-vindas a todos. E é um espaço da gente compartilhar as coisas que são boas na vida e também as coisas que estão tirando nosso sono, que ficam assim repetindo na cabeça, que estão empatando a gente de levar nossa vida de uma forma leve. E como é espaço também de comemorar, eu vou perguntar se alguém tem algum aniversário nessa semana, alguém fez aniversário ou tem alguma coisa boa para comemorar. Domingo, dia 20, minha mãe vai fazer 89 anos. Opa! Eu vou fazer aniversário, dia 23. Oh! 54. Opa! Eu fiz aniversário dia 11 agora. E dia 13, no mês passado. Opa! Meu pai está fazendo 80 anos, agora dia 28. Nossa! Então hoje nós vamos ter bolo aqui, né? Opa! Bom, como tem muita gente, e a gente precisa de uma conversa meio organizada. E para isso a gente tem algumas regrinhas. Alguém sabe as regrinhas da terapia comunitária? Falar sempre na primeira pessoa. Isso mesmo, falar sempre no eu. Quando um falar, o outro fica quieto ouvindo. É outra regrinha. Não, não dá conselhos. Isso. Também não fazer sermões. E se alguém lembrar de alguma piada, alguma música, alguma coisa que tenha a ver com o momento, estamos aí para cantar. E a gente canta junto. Uhum. Mais alguma? Não. Bom, então agora eu vou passar a palavra para nosso terapeuta comunitário, seu Zequinha, que vai continuar o processo. Muito obrigado. Mas antes, eu ainda queria aumentar mais um pouquinho. Dar os votos de boa-vinda a cada um de vocês. Dizer do privilégio que o Projeto Quatro Varas tem, de vocês deixar lá de vocês as suas obrigações e vir até aqui. Isso para nós é um motivo de honra. E qualquer um de vocês pode interromper a terapia dizendo que tem uma música, uma anedota, qualquer uma historiazinha que encaixe com aquilo. E solicitar que quem tiver seus segredos, deixe em casa. Não traga segredo. Aqui é um espaço para a gente partilhar daquelas nossas inquietações e das nossas vitórias. Muito bom. Agora é o momento de nós escolher aquilo que está nos incomodando, aquilo que está fazendo tirar o nosso sono, aquelas dificuldades da gente se relacionar em casa, com os vizinhos, etc. Então a pessoa dá o nome e fala um pouquinho, a jovem aqui anota, e aí depois vocês veem aquilo que mais lhe tocou e será tirado dessas inquietações, uma só para ser aprofundada. Agora, uma coisa eu digo, as pessoas moram no Rio e não tem problema. Não é verdade. Ah, é verdade, né? Não. Ou eu não expliquei direito ou não entenderam. E se não entenderam foi porque eu não expliquei direito. Continua lindo, né? Se você tem alguma coisa, se você tem
maravilhosa, cheia de tantos mil, cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Eu não sei se tem a palavra Fortaleza, mas tem aquela, as praias, as velas do Mucuri vão sair para pescar, vão jogar. Inclusive do Pirambu, que diz: ó, vem Fortaleza ver o Pirambu passar. É Fortaleza também, misturado com Pirambu. Né aí, como é? Será que tem vida pós-casamento? Tem, ela diz que tem. Vem ver, ó Fortaleza, o Pirambu marchar. Somos pessoas humanas, temos direitos que ninguém pode tirar. Somos cristãos que não temem, o Cristo é nosso ideal e todos por eles faremos a reforma social. Essa aí foi uma grande marcha que aconteceu em 1962, este bairro Pirambu mobilizou 20 mil pessoas em 62 e saíram da favela até ao centro da cidade para cobrar do governo, na época, melhorias para o bairro. No mesmo ano, o Pirambu foi desapropriado por decreto-lei pela União Federal para fins sociais. Viu como a gente está aqui? Alguém lutou? Né? Decreto 1061. E esse hino eles cantavam durante a caminhada. Pois é. Então, pessoal, nós vamos tirar nossas inquietações, aquilo que está nos incomodando. A pessoa diz um problema, um pouquinho do seu problema, e é anotado, e em conformidade com as quantidades, depois só um vocês escolhem para ser aprofundado. Qual é o meu primeiro problema? Ou não tem? Meu maior problema é o primeiro gole. Se eu ir o primeiro gole, aí está tudo acabado na minha vida. Mas por que eu descobri isso? Não é reunião, só quase o tipo dessa, só que não é do tipo dessa, porque cada pessoa passa falando que o álcool fez. Que eu estou falando do álcool, cachaça. Mas só que hoje, não, eu sou melhor, quem sou eu? Para ser o melhor, que eu não sou nada. Mas só que por causa do primeiro gole eu passei 9 anos no asilo, por isso que eu estou sempre eu venho aqui. O doutor da Berra me conhece muitos anos. E o doutor Ayrton. E eu muitas vezes aqui. Essa aqui estou partindo para 20 anos se eu venho aqui, mas só que antes eu vim aqui, eu não passava um minuto, eu voltava. Eu não me comportava. Quem sou eu, mas assim, não para assombrar ninguém, quem sou eu para assombrar alguém, mas eu passei 9 anos puxando hospital, psiquiatra. Hospital psiquiatra? A nós ir aqui em Fortaleza. Vasila é São Vicente Paulo, Mirelópolis. Você ia livremente ou alguém me levava? A pessoa me levava amarrado, levava. Eu não lembro muito bem, mas só que muitas vezes era amarrado, outras vezes eu ia. Mas só que eu passei 9 anos, mas só esses 9 anos não foi. Nove anos. Rapaz, até eu digo uma coisa, que eu aprendi a coisa anônima. Quebrando minha sobrada sobre a coisa anônima, porque não é quebrando, mas só que eu estou quebrando porque. O anonimato não é para quebrar, mas eu estou quebrando, que é meu anonimato, eu posso quebrar. E a coisa não, eu descobri que se hoje eu não estou no céu, mas do inferno eu saí. Porque tem filha que está fraca. Ah, né? Meu problema é que há 10 anos atrás eu tive um desse chamado síndrome do pânico, há muitos anos, né? Então eu pensava que eu já estava curada, né? Porque na época, quando eu tive, né?
Eu nem conhecia, nem ouvia falar nisso, não entendi o que é. Pode continuidade, minha jovem. Desculpa, a gente tem incomodado, mas a jovem pode continuar. Pois sim. Então, como eu não conhecia na época e não sabia me defender, né? Então, tomei medicamentos e tudo, e graças a Deus superei. Só que agora ele voltou diferente, não mais com o sintoma que eu tinha passado. Né? E ele estava tão silencioso que eu não estava percebendo que eu estava indo para o mesmo caminho. Ele quem? A doença, que eu tive síndrome do pânico. Na época, quando eu tive, eu queria desmaiar, ir para os hospitais, passando mal. E quando eu chegava lá, fazer todo o exame, não dava nada. Né? E até então, eu descobri, eu sofri muito. Eu passei 6 meses para um médico descobrir o que eu tinha. Né? Então, eu fiquei boa, já está com mais de 10 anos. Quando foi de um mês para cá, eu comecei a sentir outros sintomas, né? Senti insônia, quando eu vou comer, eu não consigo comer direito. E eu lutando para saber o que era. Fui ao médico e fiz vários exames. Todos deram normal. Aí o médico disse, o seu problema não é orgânico, né? É psicológico, então você tem que procurar uma ajuda. Aí me encaminhou aqui para as 4 varas, né? E me encaminhou lá com o CAPS, né? Eu vim ontem e estou vindo hoje. Então, se assim, os sintomas que eu sentia, eu jamais ia descobrir que era ele que estava voltando, né? Porque é totalmente diferente. Eu pensava que toda a vida, quando eu fosse sentir, que o médico disse que não tinha cura, né? E a cada vez que tivesse um problema, que tivesse um problema na minha vida, ele iria voltar. Eu pensei que ele ia voltar do jeito que ele tinha vindo pela primeira vez. E não, gente, ele veio tão silencioso, foi assim, tirando o sono. Eu estou me irritando com muita facilidade, não estou tendo paciência com ninguém. Né? E não posso me alimentar direito. Às vezes eu vou, domingos, meus amigos fizeram um almoço para mim. Quando chegou na hora, a gente só entrou a primeira colher, a segunda. E eu fiquei morta de vergonha, né? Preciso preparar, pé do fogão, fazer tudo aquilo para mim, os amigos. E quando eu cheguei na hora, eu não pude comer. Fecha, não entra nada. Tá bom. Então, eu espero aqui, né, encontrar ajuda para esse problema. Tá bom. A gente compreendeu mais ou menos a sua história. Nossa, nome? Jucileide. Meu nome é Valério, estou aqui pela terceira vez. E eu faço tratamento psiquiátrico há muito tempo. Mas eu tento tirar a medicação por conta própria e não consigo. Aí volto à estaca zero, né? E eu tenho um problema sério em casa. É a minha filha mais nova, que eu tenho 5 filhos, que é totalmente diferente dos todos os outros 4. E eu não aceito ela ser diferente. E eu estou aqui para pedir ajuda de alguém que eu possa aceitar ela como ela é. Porque ela não pode ser igual à outra. Mas ela não é aleijada, não, não? Não, ela é uma beleza, ela é linda, é uma princesa. É tudo que os outros não têm. Só tem todos os defeitos que eu não aceito, mas que ela é linda. É uma princesa. Mas é arrogante, prepotente. Ela não dirige a palavra a mim. Então, ela é totalmente diferente de todos os 4. E eu a senhora quer que ela mude ou a senhora quer mudar? Eu tenho que mudar. Eu já estou consciente disso, aprendi aqui, hoje. Mas eu espero também uma mudança dela. E eu queria, sim, uma mudança maior da minha parte, para ela notar isso, né? Ela só tem 22 anos. Sim. E ela foi sempre muito protegida. Muito bem. Tá certo. Outra pessoa? É, só para descontrair um pouco, viu aí? Diz que tinha um camarada que ele era professor. Aí ele começou a se irritar com os alunos, foi se irritando, e começou a beber e terminou-se um alcoólatra. Mas assim, num grau já muito elevado, totalmente diferente do Raimundo. Aí ele ficou na dependência da bebida. Aí ele já andava se tremendo. Aí ele chegou num barzinho, que é muito natural aqui no Nordeste ter. Aí ele chegou se tremendo de manhã e disse, meu amigo, bota uma pra mim, pelo amor de Deus, senão eu morro se tremendo todo. E ele acaba disse, bota nada, rapaz. Não bota não, você não tem dinheiro pra pagar. Ele disse, rapaz, não faça isso comigo não, senão eu morro.
Aí tinha um camarada que estava numa mesa bebendo com outro, e ele tinha sido uma vez acidentado, e ele tinha o pescoço desse jeito. Aí quando o camarada chamava ele por apelido, ele jogava pedra, dava furada em gente, aí o cara foi da bodega e disse, eu lhe dou se você chamar aquele camarada de pescocinho, porque ele tinha o pescoço assim. Ele disse, eu chamo. Ele disse, se você chamar, eu lhe dou um litro. Tá aqui o litro e já o copo. Ele disse, eu não digo uma coisa dessa não, que eu digo nesse instante. Ele disse, mas eu não me responsabilizo não. Ele disse, não, quem se responsabiliza é eu, não tem problema. Ah, pois vá. Aí ele chegou lá e disse, bom dia, meu amigo. Que prazer lhe ver. É um prazer muito grande, ou coisa boa lhe ver aqui. Ele foi e disse, e você me conhece? Ele disse, conheço. Acho que você não me conhece, não. Eu lhe conheço. Ele disse, de onde? Daquela pescaria, daquele dia. Ele disse, eu nunca pesquei. Ele disse, pescou sim. Aí todo mundo disse que ele ganhou o litro de bebida. Ele ganhou mesmo ou não? Ganhou? Pois é. Sim, pessoal, vamos dar continuidade. Outra pessoa que está com alguma inquietação, algum problema que está incomodando, que gostaria de expor, de dizer aqui para o grupo? E foram três momentos que eu fiquei, se eu falava ou não falava, e uma coisa o senhor falou agora nessa... para descontrair, né? Falou sobre o professor, né? Sim. Segunda, outra coisa que o senhor falou, que estamos recebendo aqui cariocas, né? E terceira, outra coisa foi que o senhor falou, o uniforme está muito calado, ninguém tem problema. Eu tenho, tô cheia de problemas, mas eu tenho o maior prazer em estar aqui com cada um de vocês. Foi que eu falei, a minha professora, a minha turma. Quando fala do Rio de Janeiro e fala professor, lembra meu marido que foi assassinado no dia 12 de agosto na Varjota, professor Arnaldo Belchior, que fez o mestrado e o doutorado na FRJ lá no Fundão, né? Então eu fiquei calada aqui, olhei para minha colega do lado e parece assim que foi uma coisa, sabe assim, que como se, sabe, Fátima, tá aí, teve as ligações, né? Então, como se, bota, fala, né? Achei muita coincidência para falar, né? Professor, Rio de Janeiro, dor. Eu tenho uma dor muito grande, eu tenho um filho que morava fora, estava nos Estados Unidos, e ele me culpa muito pela morte do meu marido, pelo fato de não era para ter mexido nele. É uma culpa que eu já tenho, eu faço terapia, já fiz terapia 7 anos no Rio de Janeiro, e agora, pelo esse caso, né, que eu estava ao lado dele no dia do assalto, né, e tenho esse filho que está, são dois homens que eu tenho, um estava comigo, outro estava fora. E ele me culpa, né, demais pelo fato de eu ter pedido, na hora eu pedi socorro, eu foi um descontrole, acho que as pessoas não podem calcular, é uma coisa que é muito da alma da gente, a dor muito grande da minha alma. Eu pedi socorro, era o que eu podia fazer, eu não lembrei na hora de parar, né, com todo respeito quem não é católico, eu sou ministra da Eucaristia, nem no momento eu parei, eu queria o quê? Que Deus me desse a frieza de eu parar, de eu fazer o quê com meu marido? Eu tenho um óleo na minha casa, eu podia fazer um som. Eu podia orar, eu podia chamar a CAMED, né, que é o que nós temos, a CAMED, que dá direito até ao helicóptero, mas na hora o que eu gritei foi socorro. A minha terapeuta falou, disse, então você acha pouco o que você fez? O que eu gritei por socorro foram, olha, ruas assim, 4 quarteirões me escutaram, a favela toda dali, do trilho escutou. E a minha dor é pela perda do meu filho, do meu marido e do meu filho me culpar, né? Ele acha que não era para ter tocado no corpo do pai dele. Sim. A gente conversava pela internet no mesmo dia que eu falei e ele voltou agora, no dia 25 de dezembro. E depois disso, né, esses meses que ele ainda ficou lá, o papo da gente, ele nunca, não me olha mais. Muitos colegas minhas conhecem esse meu filho lá, que às vezes eu apresento, às vezes eu não posso, não consigo falar porque ele me evita, né? Então é uma dor muito grande de uma mãe, né? Eu tenho as duas culpas, né? De, na hora o quê? Botar um pano... Você se sente culpada? Me sinto profundamente. Porque eu perguntei já a médicos, a todo tipo de pessoa, se eu botasse uma toalha aqui, se ia estancar, né? Se eu fizesse isso, ia estancar.
Se eu tivesse o quê? Esperado que a ambulância tivesse o quê? A cabeça que Deus me desse naquela hora, uma frieza total de o quê? De um cirurgião, né? Que vai, um cardiologista que vai fazer uma grande cirurgia. Então, não sei, um cirurgião vascular, por exemplo, para ter aquela frieza de eu estar ali, esperar que a ambulância chegasse, eu botar uma toalha, fazer isso. A culpa é muito grande que eu sinto. Esse meu filho me culpar, eu sinto essa dor muito grande. Pois, senhora, a gente vai ver, se for aprovado, será aprofundado mais um pouco. Mas eu queria perguntar se tem outra pessoa que... Como é o nome da senhora? Fátima Belchior. Fátima Belchior. Primeiro é o Raimundinho, que tem problema com álcool e ele pode dar o primeiro gole. Não. Ele ficou 9 anos no hospital psiquiátrico. Ele teve que ser amarrado, né? Que ele ficou totalmente desequilibrado. Temos o problema da Juscelide. Juscelide. Que teve a síndrome do pânico. Faz muito tempo, faz uns 10 anos. E agora está voltando. Só que com sintomas diferentes. Temos o problema da Valéria. Valéria, que está vindo aqui pela terceira vez, né? Está fazendo tratamento psiquiátrico. Ela está tentando se livrar dos medicamentos e ela quer ajuda para lidar com a filha, que ela acha que a filha está se tornando diferente, né? Que ela está arrogante, não está tendo um relacionamento bom. E temos a Fátima Belchior, que teve o marido assassinado. E ela se sente culpada. Ela tá fazendo terapia, né? E também não tá conseguindo se relacionar bem com o filho. Pois é. Desses quatro, qual foi o que lhe chamou mais atenção? Qual é o que você se identifica mais? Quarto caso. Quarto caso. Por quê? Por quê? Essa culpa que ela tem, né? Não, porque aí é um conselho. Como é que, por que o senhor acha que quer ela? Ela deve se sentir mais culpada do risco. Ela não teve culpa. Não foi ela que apertou o gatilho do marido dela. Ela tentou ajudar, Certo. Já fui assaltada várias vezes. E teve um dia que aí houve um tiroteio e eu estava no meio, eles iam entrar no meu carro, estava com meu marido. Aí eu me abaixei e liguei o carro e saí sem ver nada, dirigindo embaixo do carro. Então assim, podia ter morrido, meu marido podia ter morrido, a gente podia ter tomado um tiro. Mas na hora do desespero, só me ocorreu, porque os bandidos estavam atirando entre si, só me ocorreu arrancar com o carro e sair dali. Certo. Não aconteceu nada. Mas então se identifica com ela. Me identifico com ela. Certo. Sim? Me identifico com o da Fátima, minha amiga de infância, de longas datas, a Vera. Até porque, né, tá na hora que eu vi o caso na televisão, eu fiquei muito chocada, porque me identifiquei, Deus o livre, fosse com meu marido, eu não sei, eu acho que também sairia correndo desesperada, até sem a mínima noção de socorrê-lo. Eu me identifico bastante com o caso dela. Quem é a favor do Raimundo, o que passou 9 anos no hospital psiquiátrico e foi algumas vezes amarrado e etc, etc? Quem vota num, não vota no outro. Quem for a favor, levanta a mão para a gente contar. Um, dois, três, seis. Muito bem. O próximo é Juscelide, que é o problema... Tinha sido. Sim. Quem vota na Juscelide? Quem é a favor, levante a mão, por gentileza. Quem conta? Um, dois, três, quatro... 15. Quem é o outro? Valéria. Valéria. Valéria é a que tem o problema com a filha. Quem é a favor, levante a mão. Vamos ver. Um, dois, três... Você tem que levantar, Valéria. Três, quatro... 16.
Agora é a senhora Fátima, que perdeu o esposo, foi assassinado. Quem votou num, não vota no outro. Quem é a favor de ser aprofundado o problema dela? 1, 2, 3, 4, 5, 33. Quem? Foi a última? Então, senhora Fátima, a senhora foi eleita. Agora nós vamos ficar esperando, a senhora vai travar por nós. A senhora foi eleita. Então, agora nós vamos ouvir ela com todo cuidado e nós vamos ficar silêncio. Não se pode julgar, não se pode dar conselho e não pode se falar de sim. Quando não entender, faça a pergunta a ela para compreender. Depois é que é a nossa vez, mas no momento, conselho não funciona na terapia. Não compreender, faça a pergunta. E nós vamos ouvir com muita atenção, para não ter, vamos pedir para que não tenha conversa paralela. Escutar para tentar ajudar a ela. Senhora Valéria, pode contar a sua história. Fátima, desculpe. Valéria. Em primeiro lugar, eu me sinto muito sensibilizada com todos os casos, porque cada um deles tem um pouquinho de mim, né? Da senhora com um problema com a filha, da senhora com um problema do pânico, né? Que é esse do não do álcool, esse não, né? Mas me sensibilizo muito e para falar da culpa, eu acho assim, uma coisa que é uma dor muito grande, né? A gente já se sente culpado por tantas coisas no dia a dia da vida da gente. E quantas, várias vezes onde eu moro, já tinha pedido meu marido para sair dali. Porque eu acho que também as coisas acontecem em qualquer bairro, qualquer lugar, dentro de prédios de luxo. Então, às vezes eu fico pensando assim, tá? Não é por aí, então eu mudo de pensamento. Mas muitas vezes eu pedia para o Belzinho, eu chamo o Belzinho. O Belzinho, não, quando chegar, ele era professor da Unifor. Mestrado de informática. Então eu sempre pedia, né? Arnaldo, não chega tão tarde. Eu ligava, avisava, quando a gente saía, a questão da segurança no condomínio, o jeito que ele entrava, sempre com o carro. O único morador que fazia assim era ele. Ele vinha, já dava essa curva e já parava em frente ao portão. Nenhum morador faz isso. Todos eles sempre param do outro lado, porque onde eu moro, eu estou bem ao lado da comunidade do trilho. Tá? Tem ali o trilho e é perigoso, é um ponto de droga, é um ponto de uma comunidade que é como outras comunidades têm seus problemas sociais, de tudo, né? Eu digo assim porque eu culpa também porque eu estou muito envolvida com meninos que são de rua. Eu tenho um trabalho que eu faço voluntário com meninos assim, o tipo que assassinou meu marido nesse assalto. Eu então, queria compreender da senhora uma coisa. O que foi que a senhora fez que se sente culpada? O que foi que a senhora fez de errado que se sente culpada? Era para ter saído daquele prédio, era para, na hora... Mas a senhora saía e deixava ele, porque a senhora convidou e ele não queria sair, né? Jamais. Ele, o Arnaldo, não. É, mais importante é isso, é o sentido de... Porque eu não podia, eu podia ter feito alguma coisa para salvá-lo. É tanto que quando tiraram o corpo dele, eu não estava no momento. Me disseram que eu corri para o lado lá dos trilhos lá e gritei 3 vezes, quem fez isso com meu marido, eu vou pegar.
Eu falei isso, me disseram que foram lá me buscar. Quando eu voltei, o corpo já não estava. Então, meu desespero foi porque eu deveria ter chamado a ambulância, ter tirado, botado um pano, alguma coisa. Eu toquei nele, eu consegui falar. Eu disse, Belzinho, espera, meu Deus. Daí eu não lembro mais porque eu entrei em estado de choque. Então, a minha culpa é... Eu não sei, eu ter estancado o sangue na hora, lá quando me levaram pro JF, eu entendi, não entendia porque que eu, pra mim ele estava numa cirurgia. Então eu disse, então eu falei, eles me falaram, eles me seguraram, me levaram para assistente social e disseram que ele já tinha falecido, mas eu não escutava. Eu disse, o sangue dele, ele perdeu todo. Eu disse, então meu sangue, eu dou. Então eu sou culpada porque nem o meu sangue se viu. Tá entendendo? Então, eu que devia estar no lugar dele, não ele. Porque ele era mais importante do que eu. Por que ele era mais importante que a sua? Porque ele tinha muitos projetos, ele sabia fazer muita coisa. Eu não sei fazer, agora que eu estou aprendendo a viver. Eu dependia muito do meu marido. Eu agora que estou aprendendo a viver com os meus filhos. E ainda tem esse filho que me culpa pelo fato de eu não ter... Quem não compreender, faça pergunta a ela. Vou fazer uma pergunta. Para compreender. Sim. Dona Maria de Fátima, um pouco da sua culpa, só para me esclarecer. É porque você saiu de perto dele na hora desse acidente? Não, pelo contrário. Eu abri a porta imediatamente, porque foi muito rápido. Eles aqui bateram, eram três. Aqui do meu lado, com um revólver, desse lado de cá, dois. Ah. O menor bateu e pediu passa carteira. Não reagimos nem nada. Eles estavam muito drogados, eu estava com as mãos aqui, os vidros fechados, eu falei alto, tenha calma, duas vezes, bem alto. Eles foram pegados? Estão presos, todos três. Não, mas só um esclarecimento, parece que tem uma cobrança do seu filho, porque não fez alguma coisa. Porque eu não deveria ter tocado no corpo do meu marido, não era para ter deixado tocar no corpo dele, era para esperar que a ambulância chegasse e que eu não, ninguém tivesse tocado, que ele iria ser salvo, ele diz isso. Já esse meu filho faz informática. Mas quando ele chegar, ele já estava morto. Já o outro faz fonoaudiologia. Já o outro, a compreensão do outro que estava comigo, já é diferente. Ele já abriu o livro de anatomia, ele já mostra detalhadamente. Ele explica, diz, mamãe, não tem jeito, quebrou a traqueia, a jugular, foi. Ele explica tudo. Mas na minha cabeça não adianta. A minha terapeuta diz assim, e o que você fez? Eu contei, eu gritei pro socorro, porque você acha que não fez nada? Eu disse, mas é mesmo assim, aí quando o senhor perguntou o que é que ele é, eu disse, eu devia ter feito mais coisa, eu não sei, gente, a minha cabeça, são 8 meses que fez agora, no dia 12. Posso perguntar uma coisa? Pode. A morte dele fez você nascer de novo? Eu nascer de novo? É. Eu morri com ele. Mas você falou que depois que ele morreu, que você começou a fazer uma opção de coisas que você não fazia. Aprender. Que você começou a resolver uma opção de coisas que você não resolvia, que você era muito dependente dele. Como é que você vê esse lado do teu crescimento com a morte agora dele? Tá. O que é que é? O que foi que eu acabei de falar? É um contraste muito grande na minha vida, as minhas colegas da Unifor que me conhecem, de eu ainda estar ligada a esse tipo de garotos, desses adolescentes. Eu não consigo me desligar deles. Eu chamo esses que eu tenho esse vínculo com ele de meus meninos. Quando meu marido foi assassinado, eu, uns 2 meses, agosto e setembro, eu ligava para a Igreja do Rosário, que eles são da Catedral, esse local onde eu fico com eles, que eu dou essa assistência de uma escuta e de ajudar de uma maneira, digamos, algum alimento, alguma coisa, coisa simples, mas é uma conversa que eu tenho com eles. Jamais de guiá-los a ser católicos, não. Isso, a Padre Clarice nos orienta que não, que é a escuta evangélica, é ateu, é o que for, mas é nunca dirigir, é apenas a escuta e falar que todos somos filhos de um só Deus. É isso o meu discurso com eles, é saber como eles estão, é saber da comunidade, é saber como tirá-los da droga, porque três deles já foram encaminhados. Então o contraste, quando o senhor falou, que eu falei agora, é isso, eu ainda continuar a me dedicar a isso, a esse tipo de trabalho. E o que me faz crescer é porque eu estou tendo que aprender a viver. O que aprender a viver? Dentro dessa passagem da ida do meu marido, no mesmo mês de agosto, eu fui enganada pelo advogado que estava cuidando das coisas do meu marido na Unifor.
Você não sabe o que uma pessoa de 10 anos você conhecer e ele roubar o FGTS do meu marido? Então é uma dor muito grande. Eu estou aprendendo a viver porque eu estou indo sozinha agora. Tem pessoas que me conhecem mais próximo, amigas minhas, estão sabendo que eu estou indo só fazer coisas, tá entendendo? Que a polícia não está fazendo, que não está tendo coisa. Eu estou indo só, eu estou fazendo, eu estou falando não só pelo meu marido, eu estou falando pelo o Adriano, que também foi assassinado perto da minha rua. Eu fui visitar a Márcia, eu falo, quando eu falo por várias vítimas que foram mortas pela violência. Então eu estou aprendendo desse jeito. E eu estou aprendendo. Então, onde é que a senhora tem encontrado força? Tanta onde? Força para agir. Ó, quem é da Unifor que levanta os braços aqui? Quem é da Unifor? Tá. Quem não é da Unifor também? Eu tô sério. São vocês, são pessoas que nem eu conheço, que olham para mim e dizem: olha, eu torço por você, eu te acho uma mulher de força e eu me acho um cristal. Sabe? Já eu tenho professoras e amigas que dizem: olha, eu te admiro, tu tá em pé, porque eu não sei como é que eu ando no carro do meu marido como motorista e as pessoas me perguntam: como é que tu consegue? É essa força que eu vejo de Maria continuar. Maria, dá bem que se cuide, senão ela vai ficar atrás. Fica nada, que aquela ali é mulher macha, é braba mesmo, viu? Aquela dali é. Ela é. Então, eu respondi o que o senhor perguntou. Tem esse contraste dentro da minha cabeça, do meu coração, que eu não consigo me afastar deles e estou aprendendo a viver pelo que o advogado fez comigo. Eu estou indo à luta a fazer coisas. Na Unifor, as minhas colegas sabem como é difícil eu estar dentro da Unifor e eu, nas disciplinas que eu tenho que fazer, eu faço pelo meu marido e por mim, porque eu gosto de psicologia. Então as minhas colegas sabem que eu luto para memorizar as coisas. Eu tenho colegas que estão fazendo psicopatologia comigo, desespero de eu ter tirado a primeira nota baixa e eu olhar para a professora e ela saber que realmente eu não lembrar das coisas. Aí eu lembrei dessa senhora que toma os remédios, que quer se desfazer dos remédios. Eu tomo, eu chamo bomba, né? Nós que fazemos psicologia chamamos de bomba, né? É o sossega-leão, né? Então eu tomo 5 remédios. Eu fiz de um jeito assim, conversei com o meu terapeuta, com o meu cardiologista e tá tudo na metade agora. Para mim não ficar a bestalhada que eu chamo, como a gente chama aqui no Nordeste, né? A bestalhada na sala de aula. Então eu quero estar ligada para aprender a viver, aprender a ir resolver as coisas só. Porque para não ser enganada de novo, para meu filho, sim, o que eu fizer, não me culpar de novo. A senhora ali quer lhe fazer uma pergunta. Oi. Todas essas coisas que você colocou para nós, quais as perguntas que você faz para você mesmo? Para mim, nesse momento da minha vida, um questionamento que eu fiz com a professora Denise, né, que foi essa nota baixa que eu tirei primeiro, depois eu tirei um 10, era muito importante, né? Eu olhar para cada professora que estão mais próximo de mim e as minhas colegas, eu ficar me questionando. Meu Deus, será que está tão assim? Faltam 2 anos para formar, né? Aí eu dizia comigo, eu me digo, me pergunto às vezes, me questiono, será que eu vou ter capacidade de me formar com a cabeça que às vezes me deixa com falhas, com crises que eu tenho, né? De ser psicóloga? Aí eu fico me questionando. Aí quando vem a disciplina que eu, aquela nota, eu tirei baixa, eu falei lá na frente da minha escola que eu queria desistir, não queria mais fazer. Aí eu notei a força que a professora deu, disse, não, tá aqui a prova, você vai fazer a prova. Como várias professoras também me deram esse tipo de força, várias amigas me deram. Então eu sei que eu tenho capacidade de ser psicóloga, eu sei que eu tenho capacidade de ajudar, porque a minha terapia que eu quero fazer é a abordagem, é continuar essa abordagem comunitária, social. Eu acho que a minha vida é essa, é estar junto com aqueles que são mais necessitados. Oi, eu te respondi? Diante da sua dor, da dor, do sofrimento que você trouxe, da sua culpa, que pergunta você daria para você? Que resposta? Se encontra a resposta? Como viver sem o meu marido? Todo dia eu pergunto isso para Deus. Todo dia eu pergunto. Quando eu acordo, primeiro agradeço porque eu estou viva. É o contraste que ele ali falou e eu estou olhando para ele porque a minha cabeça está assim, tem essa crise que eu estou passando ainda, não sei quando vai acabar, né? Tem esse contraste, é como se eu tivesse duas Fátimas aqui, de querer continuar a fazer isso aqui e ao mesmo tempo de ter vontade de desistir, como eu estava conversando agora quando eu via no ônibus com uma colega,
né? Disse, o que eu vou fazer o mês que vem? Meu aniversário, tenho vontade de sumir do mundo, tenho vontade de deixar meus filhos, de ir embora. Não é o fugir da responsabilidade de ser mãe, é ter o tempo para minha cabeça, sabe? Mas eu sempre pergunto, como é que eu vou viver sem o meu marido? Aí eu tô, a resposta vem, o que é que eu respondi antes? Eu tenho pessoas que são vários anjos, semiões, tá entendendo? Que estão me segurando, me ajudando, de uma maneira indireta ou direta. Isso eu sei. Eu caio várias vezes, eu tenho amigas que me levantam, mas a minha pergunta é essa. E o amanhã? Eu queria cantar uma música pra você. É... Posso cantar? Ai, pode. Começar de novo. Me encontrar comigo vai valer a pena. Ter amanhecido, ter levantado, ter se levantado. Eu quero perguntar a você, como filho que eu sou, esse filho que te culpa por você ter feito ou deixar de fazer qualquer coisa. O que é que hoje você quer ouvir desse filho? Pergunta difícil porque... A gente, assim, o relacionamento está muito difícil. A gente está se agredindo. Eu tô tendo dificuldades até, por exemplo, eu sou uma pessoa que para dar comunhão, para receber a comunhão, Se eu for grosseira com você, se eu te ofender de uma maneira que meu coração vai se sentir, não é o pecado, não é a ofensa que vá ter que uma confissão, não. É o coração ficar apertado. Então eu já sou do tipo de pessoa que eu tô com meu filho, tá um relacionamento muito difícil de a gente se agredir com palavras, não palavrões, mas palavras de eu falar, eu vou embora, como eu disse agora, eu quero ir embora, ou então tá aqui, tu já tem esse dinheiro do teu pai, sai daqui, tu tem 22 anos, então tu fica nesse apartamento, eu vou para outro canto, eu não tenho obrigação de aguentar certas coisas que você fala, amor, a gente não, eu não, você não pode, eu não posso, como é que a gente diz, exigir o amor. O amor tem que ser espontâneo, tanto do meu lado como do seu lado. E tem que ter o respeito. Tá, senhora Fátima. A menina quer fazer uma pergunta, porque a gente vai encerrar essa primeira, tá? Faça a pergunta, minha jovem. A ele. Quem que você não está perdoando menos? Quem que você perdoa menos? Enorme. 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 Quem que você perdoa menos? Por ordem. Você, teu marido ou teu filho? Eu. Ou os meninos que mataram. Ou os meninos. Eu esqueci eles. Tá aí. Depois, é graça, os meninos, né? O senhor falou. Não, eu. Eu. Eu, eu. Aí eu falo como a passagem do Evangelho. Minha culpa, minha tão grande culpa. E, né? Depois, e a gente, na psicologia, que a gente já, né, de várias abordagens... Os três meninos. Mas a ordem. Você, então, primeiro é você. Eu. Depois o meu filho. Tá? Outro que você falou, o Arnaldo. Meu próprio marido, não. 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 E o teve quarto? Os meninos. Ah, os meninos. Os meninos que mataram. O Francisco quer fazer uma pergunta aqui. Terminando. Quanto à questão dos meninos que teve aqui, essa senhora que falou, né? Nem o senhor hoje, jovem senhor, né? E ele ali, os meninos já me fizeram, desde o dia 12 de agosto, que o sensacionalismo, né, que a gente chama, eles insistem muito que eu responda se eu perdoo os meninos, né? E a minha resposta, eu não sei como vocês vão entender. É muito estranho, eu vou até usar uma expressão assim, que não é nem a maneira certa de eu, aluna de psicologia, falar, mas é muito doida a coisa. Eu não tenho um ódio dos meninos. Eu já tive uma crise na minha casa de eu dar socos na parede, de eu bater a minha cabeça na parede, de perguntar por que que eu não tenho ódio a eles. Por que que meu coração não tem ódio? Como tem pessoas que olham para mim e dizem: isso é um vagabundo, esse vagabundo tem que estar morto. É um vagabundo que fez uma coisa dessa, pela integridade que era seu Arnaldo, pela pessoa humana que ele era, pelo não sei o que ele era.
um fundão, não sei o quê, não sei. Eu não tenho ódio deles, eu não tenho dor deles. O que eu tenho, eu peço a Deus todos os dias. Eu peço a Deus por eles, pelos três, pelos familiares deles e pelos mais dois que estavam na esquina, que eu não sabia. Tinha mais dois na esquina. Uma das pessoas, que foi a principal testemunha, presenciou mais dois na esquina. Mas os três que cometeram o ato estão presos. Agora, eu digo isso, meu coração não tem ódio com eles. E eu não entendo por quê. Eu não entendo, sinceramente. Então, nós mais uma vez lhe agradecemos a senhora ter exposto o seu problema aqui para o grupo. Agora nós pediríamos que a senhora fique na escuta. Ok. Viu? E a pergunta é: quem já passou por uma situação parecida com a situação da dona Fátima? Sim, como foi o da senhora? Bom, é uma coisa que parece estar meio uma cópia de muitos e muitos anos depois, numa situação um pouco diferente, no Rio de Janeiro. Em 1963, eu vinha voltando para casa, era uma menina de 18 anos. Eu vinha voltando para casa com meu namorado e ele foi assassinado por um menino de 11 anos. E outros dois meninos que estavam lá, eles estavam querendo me pegar, me currar, pegar dinheiro. A gente não tinha dinheiro. E o meu namorado enfrentou. E muito rápido vieram as balas. A minha ficou na bolsa e a dele parece que é a mesma coisa. Foi uma hemorragia interna. Não há como, Fátima. Chora. Solta, Fátima, solta. Desculpa. É aquele segundo em que a vida vai. Agora, o que eu acho que a gente tem que ver, e aí tudo cai em cima, né? A crítica cai em cima, a polícia aparece, é um professor, então aparece na mídia. No caso, era filho de um jornalista, mídia direta, polícia dizendo, acusa qualquer um, porque qualquer um deles tem culpa. E a gente sabe que a gente não vai fazer isso. Não é à toa que você falou dos meninos aí, né? Não é dizer, não é qualquer um. É um pedaço da vida que foi embora. Agora, eu estou carregando isso, eu vou fazer 64 anos, e eu estou carregando essa divisão na minha vida, esses anos todos. Você está percebendo, você está construindo, revivendo. Isso não é contra, né? Ninguém, é a favor. Deu. Eu acho que é um grande... há uma grande semelhança e há uma imensa diferença. Que bom pela diferença. Agora, eu aprendi isso. Estou tentando aprender isso, melhor dizendo. O sentimento tem que poder ser colocado. Se a gente for só o bom profissional, se a gente for só aquela que tem força, aquela que aguenta todos os trancos, a gente se embota. Muito bem. Aqui? Sim? Meu nome é Luíse eu tinha 38 anos e meu marido faleceu. Na realidade, eu tenho dois filhos, casal. Na realidade, ele foi encontrado morto. A gente estava numa situação de se afasta, se aproxima, se afasta.
E ele tinha um conflito muito grande com a minha filha, né? Era muito forte o conflito dele com a minha filha. E nesse momento ele foi para a casa da mãe dele e eu fiquei com as crianças em casa. Nesse período de afastamento, a gente saía, eu e ele saía com os filhos, mas a gente estava tentando se organizar de novo. Ele falece, encontrado morto. E a minha filha, então, eu fui ao enterro com meu filho, a minha filha não quis ir ao enterro. E ela ficou muito calada, a gente sentia que ela estava com muita raiva. Eu com a minha dor, ela com a raiva e o meu filho com a dor dele. Então, assim, nos primeiros dias, hoje mesmo eu estava falando ao almoço sobre isso, nos primeiros dias eu achava que eu não ia sobreviver. Alguém tinha que me dar comida na boca, tinha que falar, espera mais um pouco. A minha irmã fazia esse papel. Ela falava, olha, espera mais uma semana, mais um mês, mais 3 meses, mais 6 meses. Se você chegar a 1 ano, você vai ver que você não vai esquecer essa pessoa, mas isso não vai estar tão, tão pesado, tão duro e tão doloroso. E a minha filha reagiu de outra forma, né? Ela começou a ficar muito agressiva, muito agressiva, muito agressiva. Na realidade, ela nunca disse para mim que eu era responsável, mas ela dizia de outras formas que eu era responsável por eu ter me afastado do pai dela e isso ter acontecido com o pai dela e ela ter brigado com o pai dela, enfim. E mais uma vez eu tive que esperar mais um pouco e esperar o tempo dela e aos poucos com muita paciência, não sei onde eu arranjei. Às vezes eu saía mesmo, ia para cinema, ia me divertir, ia tentar fazer alguma outra coisa que não fosse o trabalho e que não fosse nada que tivesse envolvido com as coisas práticas quando a gente perde alguém, que é de ir a documento, ver isso, ver coisas. Eu levei pelo menos 1 ano para conseguir ir à rua, aos cinemas, sozinha, sair com uma amiga à noite para dançar, coisa do gênero. E eu levei mais de 2, quase 3 anos para minha filha conseguir se aproximar com mais tranquilidade. Porque ela vinha, agarrava, mas daqui a pouco ela estava rachando. E hoje, assim, passado já 7 anos, né? Eu nunca esqueci essa pessoa, foi meu primeiro namorado e tal, o pai dos meus filhos. Mas é uma coisa que quando ele volta com muita, muita tranquilidade, consigo lembrar de coisas boas. No início a gente não conseguia falar nem o nome dele, não conseguia falar nele. Hoje a gente fala, ah, lembra quando teu pai falava isso? Ah, teu pai ria. Agora a gente ri das coisas que a gente lembra. E agora a minha filha, ela conseguiu voltar e é a minha grande parceira. Então, para mim, o que foi muito doloroso isso tudo, mas eu vi que era o que a minha irmã falava, espera mais uma semana, espera mais uma semana que você vai conseguir, espera, espera, espera que isso vai diminuir. E a sua filha volta, as coisas vão voltar e tudo. Muito bem. Bom, pessoal, agora, vamos passar a cadeira mais para trás um pouco e vamos fazer 2 rodas. Ai, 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 ai. Vamos fazer uma roda ali e vamos fazer uma roda grande aqui. E quem não entrar na roda ainda vai morrer esse ano. Taguinha. É bom que entre. Chaco. Pode botar a mão no ombro ou na cintura, onde, dependendo com a altura. Aquelas pessoas que estão precisando de energia, pode fazer uma roda aqui dentro. Vamos balançando um pouco, que é o balanço da vida. Thank you.
está convidando a, os que falaram, os que falou, e aqueles que não foi escolhido, mas falou também, que foi para o centro, porque as energias vão todas para lá. E bota a mão no ombro do outro, assim, faz Valéria. Um pequeno... Valéria. Vai lá, Valéria. Isso, quem quiser. É virado para cá, cada um vira para... É, do jeito que tá depois, é. Ei, tu vira pra cá, assim. Ó. Bunda com bunda. Bunda com bunda. Isso. Fica assim, ó. Dá os braços pra fazer uma roda. Dá os braços pra fazer uma roda. Isso. Não, tá certo. Mão. Aí. A gente tá querendo cantar aquela música, Como Será o Amanhã. Quem sabe? Ele é que... Será o amanhã? Festa quem puder, o que irá me acontecer? O meu destino será como Deus quiser. Como será o amanhã? Responda quem puder, o que irá me acontecer? Nosso destino será como Deus quiser. Como será? O que é que eu vou levando dessa terapia de hoje? Esperança. O que eu levando é essa grande força para vocês e a coragem. E eu, como cheguei no fim, vou levando muita coragem, achando o grupo muito lindo hoje. Quem chegou por último tem direito de trazer um bolo. Ah, é. Muita energia. Acolhimento. Acolhimento. Paz. Paz. Vou levando a amorosidade desse povo e a coragem dessa das que vocês falaram. A importância do tempo. A generosidade, porque nós chegamos, nós fotografamos, nós filmamos e vocês concederam que nós fizéssemos isso. Eu vou levando a coragem de refazer a vida. Vou levando a capacidade da dona Gisleide de perceber que ela está tendo recaída, que ela está piorando e está buscando ajuda. Isso aqui é só um refrão aqui, não é música não, um hino. Eu queria voar e de tudo esquecer, no infinito morar e tranquilo viver. Eu tenho andado cansado desse mundo agitado, sem amor e sem Deus. Eu queria sumir pra não ver tanta dor, pra não ver o mais forte perseguindo o amor. O que é que o Ayrton está tão calado? O que foi que houve? Pensando no amor. Eu estava pensando numa história que me contaram como verdade. O pai, nós tivemos aqui uma grande seca, seca do 15, foi muito conhecida, né? A seca do 15. Diz que um país estava em fome, e era muita fome, não era pouca. Mas os alunos continuavam indo para a aula. E um dia, quando o aluno chegou na sala de aula, a professora deu à criança um cachorrinho de estimação, porque ele gostava muito de cachorro. Diz que essa criança, quando recebeu o cachorro, a autoestima dela foi e voltou. Ela dividia o pouco do que tinha em casa com esse cachorro, dormia perto do cachorro, convivia com esse cachorro. E um belo dia, todos estavam jantando uma sopa, quando o pai seriamente olha para a mãe e diz, minha, pode falar. Ela se levanta e diz, meu filho, eu sei como você adorava esse cachorro, mas a fome está muito grande. Essa sopa que nós estamos comendo foi o seu cachorrinho. Essa criança se levantou com tanta raiva, pegou a bacia que estava pela metade, foi para fora da casa, cavou um buraco com raiva, derramou o resto da sopa, botou o dedo na goela, derramou o resto, bateu na mesa e disse, de hoje em diante eu vou lutar contra a fome deste país. E não teve raiva dos pais que fizeram isso. Eu estava me lembrando. Eu quero dizer para a dona Fátima que o problema dela não é mais dela. O problema é nosso, porque ela confiou
dessa dor dela, desse sofrimento, ela passar para o grupo. E deu para, eu acredito que deu para ela perceber que o grupo se sensibilizou com ela. Então, também recebeu um pouquinho da sua dor para ser dividido a dor que a senhora tem. Dona Fátima, a senhora é uma vencedora. A senhora tem muita energia, muita força da senhora resistir esse momento de grande dor. E a senhora não vai caminhar só. Muita gente vai caminhar junto com a senhora. E deu também para perceber as companheiras, os companheiros da Unifor, como ficou muito atento à sua dor. Desejamos um bom caminho para a senhora. E a senhora é uma heroína, vai vencer com certeza. Na comunidade, eu sou feliz. Eu sou feliz, é na comunidade, eu sou feliz. O Zequinha falando que hoje você não estava mais só, viu, Fátima? Hoje é a comunidade de você. Eu estava me lembrando de uma história que me contaram, disse que num leito do hospital, o cidadão fez uma operação e tinha que passar muito tempo emborcado. Era a posição que ele tinha que ficar ali para poder ser curado da operação muito séria. E um outro fez uma operação, só que a dele era sentado. E ficou imobilizado, as necessidades que ele fazia, tinha quem cuidasse dele. O sentado ficava perto de uma janela. E o que estava emborcado ficava no centro, lá onde tinha mais ventilação. E o emborcado não conseguia mais, muito cansado. Disse, quem está na janela? Eu. Escreva o que está lá fora. E ele começou a olhar e disse... a praça hoje está animada, estou vendo um casal de namorados, um passarinho vem chegando agora, e sentou bem pertinho do banco, agora subiu e está comendo uma fruta. Agora está chegando uma senhora com a criança e descrevendo a manhã da praça. No dia seguinte ele disse, a janela como é que está pronta? Aí todo dia o sentado alimentava o emborcado, falava... Dizia o que estava vendo na praça, tem um casal de velho conversando, tem um sorrindo, tem uma pessoa brincando disso, daquilo outro. E ficaram amigos à distância. Aí um dia o sentado morreu. E ele, muito comovido, pediu à enfermeira que conduzisse ele para o lugar onde estava o sentado. E lá era a janela, pelo menos tinha ventilação, a luminosidade. Aí trocaram, já estava o chão, ele já tinha visto muito chão porque era emborcado. E ela botou. Aí disse que um belo dia ele fez um esforçozinho assim com a mão, quando olhou fora da janela, um muro. Aí ele ficou impressionado. Aí perguntou à enfermeira se aquele muro faz tempo que está ali. Disse, toda vida o hospital já tem esse muro. E aquele homem sentado, disse, o ceguinho? Ele era cego, mas precisava alimentar o emborcado, porque ele viu o sofrimento dele. E ele se imaginava aquela praça, aquelas pessoas, ele se imaginando, ele estava se fortalecendo, e estava fortalecendo também aquele que estava na situação. Eu acho que era essa relação. Parabéns. Que a mulher, o ceguinho, absurda. Procura ajuda no outro. Então, aquela vai lá hoje. Eu já estou inscrita, viu? Eu falei, olha só. Eu falei.